Olha que doido, estamos mais uma vez aí de V8, né? Todo vídeo eu tô começando assim falando, né? Tô de V8, todo mundo sabe que eu tô de V8, né, mano? Ó o para-brisa como é que tá ali, fi, ó. Todo destruído, fi. Eu só tô levando as pregas, mano. Mas é o seguinte, pegamos um trânsito desgraçado aqui, esse finalzinho de tarde aqui em BC, é foda, mano. O cara não sai do lugar, né, bigode? Tá louco, mano, olha ali. Olha só que tá na rabeira ali, ó, fi. As mini-motos vêm seguindo nós. Fala aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. É o seguinte, estamos indo ali no tiozinho dos cachorros, né? Ele tá sumido aqui do canal. Eu dei um tempo, galera, de ir ali filmar, pelo menos. Porque passar, quando a gente passa por ali, a gente sempre vai trocar uma ideia pro tiozinho, sempre vai fortalecer ele numa moeda, né? Só que filmar, eu falei pra mim mesmo, não, vou dar um tempo, né? Porque a galera tá bacalhando demais lá, mano. A gente deu um tempo, pra... galera. Falei pra mim mesmo, é melhor eu parar de filmar ali, porque os moleques estão ainda vacalhar com o tiozinho. E da última vez prejudicaram demais ele, mano. Picharam o muro do tiozinho, vocês viram todo o BO que aconteceu, né? E o problema... Ô, oh, beleza, fi? Aí o problema é que se a gente vai lá, filma, os moleques vão avacalhar. É. Tá ligado? Eu nem era pra estar falando isso, mas é uma... Rapaziada, tem que entender que o tiozinho, ele é velho já, mano, entendeu? Ele não pode estar limpando as paradas. Então, se vocês moram lá e avacalhar, mano, vai sobrar pra quem, mano? É, eu não ligo de ir lá filmar, né, mano? Pode ir, mas se for pra somar, né, velho? Pra somar, mano. Agora, os caras vão lá pra... Se for pra prejudicar, né, mano? É foda, galera. E o dono do lugar mandou o tiozinho opinar, tá ligado? E por isso que eu falei assim, não, não vou filmar mais ali porque é meio embaçado, né? Se o dono do lugar ver que nós estamos filmando aqui, ele vai já... E será que foi por isso mesmo que ele mandou o tiozinho vazar? Foi por... Não, foi por causa do portão pichado. Né? O cara chegou lá, viu aquela sacanagem que fizeram, né? Então a gente tá indo ali, tô com as mini-motos ali, o bigodinho também não conhece as braguinhas. Vou apresentar pra ele, vai dar uma olhada. Vamos meter uma trilhazinha até no tiozinho. Tô levando umas ração pro cachorro ali, tô levando também uma moeda ali. Esperamos que a gente encontre ele em casa, né? Porque das últimas vezes que eu fui ali, ele não tava em casa, ele tem que estar esperando ele. Ele trabalha, né, filho? É, tiozinho não é vadio. Tiozinho não é vadio, mano. Tiozinho pega a bikezinha dele, ó, e sai meter é marcha, pau, mano. Né, filho? Ué, tiozinho é brabo. Galera, então deixa o likezão, se inscreve no canal, tamo a 3 milhões. E ó, eu vou jogar um spoiler já, bigode. Joga, joga, galera, joga. Vou lançar o som, moleque. Ah, tá, porra. Quem diria, né, bigode? Mano, vai vir pesado o som demais, família. Mano, o Jonathan se superou nessa. Então, mano, essa semana já vamos estar gravando o som. Logo vai sair um videoclipe. Vai ser só pra rir com nós, velho. Deixa o like aí, galera. Não esquece, estamos chegando, vamos meter marcha. Olha esse berro mesmo. Nossa, mano. É, e o V8 vai estar no clipe, tá, mano? Vai estar, caralho! Galera, o V8 vai estar na música lá. Ah, mano, eu tô trancado aqui, ó. Tá doido, cachorro? Galera! Eu quero dar um rolê. Cê é louco, filho. Já vou parar aqui no meio do zoológico, mano. Vamos tirar as brabinhas ali, vamos meter marcha lá pro tiozinho, cara. Brabinha, hoje eu quero acelerar essas brabinhas, cara. Vamos ali que eu vou te mostrar, te apresentar a moto, né, mano? Aí, fechou, filho. Vamos lá. Deixar o V8 sozinho aqui vai ser... Não, mano, Deus do livre. Doendo no coração. Bom, galera, ó, essas são as brabinhas, bigodinho. Caralho. Essa aqui não tem nome ainda. A galera tá dizendo pra me chamar de Avatarzinho, mas eu acho muito estranho, né? Avatarzinho, nada a ver, né? Aquela ali é Faísca, tá? Se também quiser chamar dos nomes antigos... Se também quiser dos nomes antigos, brabinha e Smurfette, pode chamar, né, fi? Então vamos tirar aqui, vamos meter marcha, vamos lá pro tiozinho, levar umas ração pros cachorros, levar uma moeda pro tiozinho, né? E já dar um salve nele, né, fi? Porque faz um tempo que ele levei uma câmera, né? Uma saudade do tiozinho, coitado, viu? Ah, dá, né, mano? Vai saudade, a galera também tava comentando. Tiozinho sumiu do canal? Não, tiozinho, só demos um tempo de gravar ali, mas tamo indo lá, galera, sempre fortalecer o velho. Fechou? Se for lá, vê se ajuda o velho, não vai bacalhar, né? É, vai lá puxar o muro do tiozinho, né, seus cadela. Cuida aí, cuida, viado. Vai quebrar minha moto já. Ó, família. Vamos meter marcha aqui. Como é que tá a posição da câmera? Não sei. Espero que já bom. Raçãozinho tá aqui, fi. Finalzinho de tarde, né? Coisa mais linda do mundo, velho. É louco, vamos lá no tiozinho. Dei, daquele jeitão. Dá um pau no bigode já aqui, ó. Uhul! Pega, fião! Dei. Aquele jeitão. Tiazinha já olha com o olho assim, né, mano? Tudo virado no quede. Uma vez por semana eu levo a ração pro tiozinho ali, tá ligado? Pega aí. Ô! Oh. Leva um pouco aí. Entra na segunda. Fazer uma manobra radical aqui, ó. Já vou subir por cima aqui, ó, dos bagulho, ó. Ah, porra, velho. É pra fazer trilha, vamos fazer trilha. Pega aqui, ó. Vambora. Saudade do tiozinho, mano. Sério mesmo. Tipo,
de gravar com ele, né? Porque é o tiozinho, porra. 3 anos comigo aí no canal. É uma vida, mano. Você é louco. Acostumado a vir 2 vezes, 3 vezes por semana aí. Não, velho. Aí aconteceu essas paradas, eu falei assim, ó, vou dar um tempo. Bigode, fia pro lado. Vou dar um tempo, né, mano? Senão eu vou acabar prejudicando o velho. Eu não prejudico, vamos dizer assim, mas outras pessoas de má fé aí. Bigode, vamos subir um obstáculo ali? Vem comigo então, aqui ó. Vem comigo. Vamos ver se o bigode tem coragem de subir um obstáculo que tem aqui. E já deixa o carro ali no zoológico pra ficar meio longe, tá ligado? Gramadinho aqui, ó. Costumei gravar vários vídeos aqui. Eita, pega! Cachorro, velho, atrás de nós! Ui, coca aí! Vai, bigodinho! Bota fé aí, pô! Bigodinho é todo cagão, mano! Vai, dale! Eita, porra! Caiu a brabinha, mano! Meu Deus do céu! Caiu a brabinha! Mas eu acho que não quebrou. Ei! Melhor nós ir pro asfalto mesmo, velho. A brabinha tá assim já, ó. Aí, tá um S já. Tortou tudo. Para de fazer graça, senão nós vai acabar perdendo as motos, estragando tudo. Nossa, toda errada, mano, a brabinha. Pode ir na frente. Vamos vazar. Vamos lá, galera. Vamos parar de fazer graça, senão vai destruir as motinhas. Dei! Marcha na boneca! Tomei um fora ali! Tomei um tombo já, moleque doido! Faz parte, né? Tem que cair pra levantar e levantar pra cair! Frase do dia aí! Posta uma foto com essa frase, família! Tem que cair pra levantar, levantar pra cair! Acho que vou entrar aqui, mano, pra nós evitar a fadiga! Ó, galera, o bigode acabou de destruir a moto! Eu desliguei a câmera um pouquinho aqui! Vai tomar no teu... Pô, mano, tem que cuidar, velho. Vai. O bagulho custou 9 pau, mano. Achei que você sabia andar de moto, caralho. Se vira pra tirar a moto aí de baixo agora. Não vou te ajudar não, velho. Tá doido? Pô, que raiva, mano. Eu destruí a moto. Porra, bigode, não faz graça não, mano. Mano, o que tu fez ali, caralho? Ah, vai ligar sozinho o bagulho engatado, velho. Aí tu se f... Aí tu fode comigo, né, mano? Te dei a moto pra tu na maior humildade e tu vai fazer uma dessa. A raiva, mano, tá louco, velho. Destruiu a moto já. Moto novinha destruiu. Ô, bigode, tem que cuidar dos bagulho, mano. Desse jeito, tá louco, mano. Ô, achei que você sabia andar de moto, cara. Mas desse jeito? Ô, mano, aprende que essa pode funcionar engatada. Vai tomar no teu. Ah, meu Deus do céu. Ah, achei que você sabia andar de moto, velho. Desse jeito? Vê se ela tá desengrenada, cara, pra funcionar. Se vai na frente de um carro aí, você se mata, caralho. Ô, bigodinho, já destruiu a moto, cara. Pelo amor de Deus, velho. Ah, pelo amor de Deus, vai na frente. Ô, que raiva que dá, mano. Tipo, os caras não cuidam, velho. Acelera, homem. Vai ficar empacando na trilha agora. Nossa, mano, tomei um prejuizão dos grandes. Tipo, é normal eu cair. Porque, né, velho. Mas agora, tipo, quando você empresta assim, os caras não cuidam, velho. Bigodinho é um deles. Sabe destruir. Ó, tá engatada. Tá engatada, animal. Olha aqui. Você tem que engatar o bagulho. Se tiver engatado, ela vai embora. Meu Deus do céu. Ó. Meu caralho. Vai destruir a moto, cara. Animalzinho, cara. Meu, foi de doer na alma, galera. Assim, ó, eu vi a moto caindo lá na barroca, lá embaixo, lá. Doeu na alma. Tem que fazer, né, mano? Os moleques são foda. Eu nem fiz o sorteio pra quem vai ficar responsável com ela ali. Até eu fazer essa porra. Ixi, a moto já vai estar destruída. Não tem nem o que fazer, né, mano? Não tem nem o que fazer. Chega a dar um desânimo. Essa aqui já entortou tudo. Cuida aí, bigode. Não deixa o bagulho disparar, não. Não deixa o bagulho disparar, não. Meu, dá até medo, velho. Dele pilotando. Eu acho que eu vou deixar ele pra trás, mano. Só que tô com medo de chegar ali no tiozinho e os cachorros tá solto, porque agora o tiozinho tem cachorro diferenciado ali. Ó o portãozão, né? Até agora tá bonito, hein? Mas que ele esteja aí, velho. Tadinho do tiozinho, meu. Parou certinho. Olha, ele destruiu essa aqui, galera. Meu Deus. Ô, tiozinho! Saudade do senhor, meu. Tá com saudade de mim? É? Só ração pro senhor. Tem cachorro novo? Tem cachorro novo? Posso entrar? Licença. Bom, galera, estamos aqui no tiozinho já. E por incrível que pareça, a família aumentou. Esses últimos meses a gente ficou sumido aí, que a gente não filmou mais pra vocês aqui. Mano, eu tava muito com vontade de mostrar o novo cachorro do tiozinho, ó. Esse aqui
Só que ele tá com um problema, galera. Tá com uns bernes ali. É mordida ou berne? É uma mordida, velho. Mas ele é tão bonitinho, galera. Olha só. Eu vou falar com o tiozinho pra nós levar ele no veterinário. E o tiozinho tá meio careca também, né, tiozinho? Tava pensando em nós levar o cachorrinho no veterinário? Pode ser? Eu levo ele no veterinário pra dar um talento? Ei, tu viu que a família aumentou, né? Aumentou, mano. O bicho me deu uma mordida. Esses aqui são das antigas ainda, galera. Ó, tudo das antigas. Tem mais uns pitoquinhos lá. Aquele filho da mãe escapou aqui lá. Escapou? O que mais? Foi o cara que tava deixando aqui, rapaz. Ai, meu Deus. Mordeu? Mordeu? Nossa, que raiva, né? Tá, deixa eu mostrar o resto dos cachorrinhos que tem ali, ó. Ó, vem ver, bigodinho. Vem ver. Tudo miudinho, cara, ó. Nossa, meu Deus do céu. Olha aqui, ó. Mais uma catrefa. Tá doido. Olha o tanto de cachorro. Mas aqui, aqui deve ter mais uma par, ó. Escondido. Tiozinho, mano. Ui. Que é aqui, pô? Ô, é o vaso do tiozinho. Que nojo. Tiozinho tá cagando aqui, cara. Meu, ele é cheio de micróbio, João. Nossa, que fedor. Meu, carai. Ô, tiozinho. Não, não. É o banheiro dele. Não, não, não fala, não fala nada, não fala nada. Vai ficar puto com nós. Tiozinho. Tu não faz. Tiozinho tem uns passarinhos também. Né, tiozinho? Ó, tiozinho, e amanhã eu vou vir levar o cachorrinho no veterinário. Fazer um vídeo. É esse aqui, ó. Levar ele, dar um talento, dar um banho. Hum? É? É. É. Eita, pô. Ô, mano, não acredito que você veio aqui no tiozinho, cara. Foi você que pichou o muro do Eio? Foi você que pichou. Desce aí, cara. Você sabia que ele tava aqui, tiozinho? Ô, cuidado, bigode. Ô, viado, pode jogar as coisas aí. Isso. Sobe lá, bigodinho. Quebra a pau, se bosta, cara. Ah, seu filho da... Pera aí, então. Ai, meu Deus do céu. Vem cá, seu vagabundo. Olha, cuida, cuida, bigode, cuida. Ai, meu Deus. Cuidado, bigode, cuidado. Olha a cabeça. Para. Para, filha da... Para, cara. Tá jogando os litros, cara. Para. Para, mano. Para, o animal. Para, seu animal. Meu, vai partir o balde, velho. Espera aí, se for bem homem. Espera aí, se for bem homem. Animalzinho. Cuida, bigode. Cuida que ele tá. Ele vai jogar as coisas em nós. Cuida. Cuida, cuida, cuida. Cuida a cabeça. Ô, seu otário. Caralho, filho de uma. Cuida. Cuida, bigode. Cuida, cuida, cuida. Ele vai jogar as coisas em você. Cuida, bigode. Cuida, cuida, cuida. Ô, animal. Vai, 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 bigodinho. Pega, pega, pega. Pega, bigodinho. Para, seu animal. Para, seu animal. Pega, bigodinho, pega, pega, pega. Pera aí, seu vagabundo. Pega, bigodinho, pega. Seu animal. Vagabundo. Vou te agarrar, seu merda. Depois corre, né, seu otário. Como é que ele veio parar aqui, mano? Não, é do caralho. Tá seguindo nós, né, mano? Tá seguindo o cara lá. Ui. Certeza, mano, que é ele que tá pichando no muro. Vai saber, né? Só pode ser ele, mano. Nossa, mano, que foda. Filho da mãe, cara. Esse moleque não tem jeito, né? Do outro lado? Não, mano, nem vou se estressar hoje, né? Não quer estressar com isso aí. Que filho da mãe, cara. Quase que você entrou na minha cabeça. Ah, mano. Cara, tá vindo o tiozinho avacalhar. Ô, tiozinho vai ficar. Mano, o tiozinho vai se queimar com nós agora, cara. Vamos começar com o tiozinho. Olha, jogou um monte de litro nós, cara. Litro... Ah, os litros que o tiozinho fica ali atrás que nós usou pra fazer jangada. Meu Deus do céu, cara. Tem que organizar tudo agora. Não, o tiozinho vai ficar puto, cara. Meu Deus. Que merda, cara. Ah, mano, já desanima até de filmar, né, cara? Tá louco, mano. Vai desanimar. Pô, toda vez que a gente vem aqui é uma desgraça, cara. Ah, mano, meu tiozinho vai expulsar, mano. Vai, vai, vai. Deixa, mano, deixa que o dele tá guardado. Bom, galera, expliquei aqui a situação pro tiozinho. Cala a boca, rapaz. Posso falar aqui? Dá atenção aqui, pô. Tiozinho, já expliquei a situação pro senhor, tá? Esse moleque, ele tá indo avacalhar lá em casa. Entendeu? Então o senhor pode ficar de boa. Fica tranquilo que a gente vai resolver esse B.O. Tá bom? Só não fica puto com nós. Nós não tem culpa também. Pode ser? Fica de boinha aí. Amanhã eu tô aqui. Vamos resolver todos esses B.O. do senhor aí. Tá bom? Eu vi um monte de coisa que tem que fazer. Pintar a casa do senhor. Levar o cachorrinho no veterinário. Um monte de coisa pra fazer. Tá bom? Aí eu venho resolver. Ó, desculpa, tá?
Bigodinho, você me apoia nessa aí? Apoio, mano. Vamos pegar o Smico, ó. O Smico tá merecendo. Porra, esse cara. Ô, tiozinho, não é nem ele, cara. É as drogas que estão fazendo na cabeça dele. O bicho tá caído nas drogas, né, mano? Daí ele vem e vai. Não deixa esse piá entrar mais. Não deixa, tiozinho. Olha que ele pintar aqui na frente, pega teu 38 ali e tira no meio da cabeça. Tá bom? Pode ser? Pode ser. Galera, amanhã vou vir aqui, vou pintar a casa do tiozinho, vou fazer um monte de coisa aqui. Você viu aquela parada lá, tá? Mano, é que tem uma. Né, tiozinho, né? Estranha aquela parada ali, né? Vem resolver tudo, né? Resolver tudo pro senhor. Fechou? Deixa o like aí, se inscreve e vamos pra cima, né? Dê.